Fala galera do canal Macro Byte Oficial, tudo bem com vocês? Eu me chamo Nathan Sames. Quando a luz dos olhos meus e a luz dos olhos teus resolvem se encontrar. Ai que bom que isso é, meu Deus, que frio que me dá o encontro desse olhar. Mas se a luz dos olhos teus resiste aos olhos meus só pra me provocar. Meu amor, juro por Deus, me sinto incendiado. Ah, é verdade, eu esqueci, é aula de inglês. What's your name, teacher? My name is Teacher Diego Amorim. Hoje o tema da nossa aula é sobre dress code. Ou clothing style. Clothing styles. Ai, que burro, dá zero pra ele. Antes de mais nada, compartilha esse vídeo, se inscreva no nosso canal, você que não é inscrito. Dê o seu joinha, que vai ajudar muito na divulgação desse vídeo. Siga a Macrobyte Oficial nas redes sociais, no Facebook e no Instagram. Então, let's go! Ei, oh! Let's go! Ei, oh! Let's go! Ei, oh! Let's go! Ei, oh! Let's go! Hoje vivemos num mundo onde a aparência ela cuida muito. O jeito que você se porta e o jeito que você se veste também, as pessoas elas acabam julgando, né? Então, vamos falar alguns estilos, os dress code, que é o código de vestimenta. Muitas pessoas elas têm algumas culturas americanas e também em comparação à nossa cultura. Isso aí, como o Nathan falou, algumas vestimentas elas simbolizam e caracterizam a forma ou posição que aquela pessoa está. A forma como as pessoas se vestem, elas simbolizam em que situação ela se encontra. Então, se ela se veste de uma forma formal, ela está num ambiente de trabalho, um ambiente mais contido. Agora, se ela se veste de uma forma mais esporte, de uma forma mais despojada, ela está num ambiente mais tranquilo, desprovida de certas responsabilidades. Isso se reflete também em várias culturas, como o Nathan falou. Hoje a gente vai abordar principalmente a cultura norte-americana, que faz parte do inglês, do idioma inglês, certo? Exatamente. Então, é claro, sempre há exceções nesse caso. Em algumas vestimentas padrões, em outras não. E é o que nós vamos falar. Vamos mostrar para vocês 6 tipos de estilos de dress code na aula de hoje. Então, o primeiro é o streetwear. Ele é um estilo mais despojado e tem várias vertentes. Ele se deu início na Califórnia, com o estilo de surfing, né? É o estilo mais praiano, né? Que é aquelas roupas mais descoladas. Mais roupas descoladas, exatamente. Por exemplo, vai um shorts, né? Mais largo, uma camiseta sempre do tamanho superior da pessoa, né? E depois se desenvolveu o streetwear, que street, no caso, rua, e wear, vestimenta, vestir, né? Então é uma vestimenta de rua, uma vestimenta mais para você passear, para você estar com seus amigos, né? Então é uma coisa mais jovial. Então esse estilo de surf californiano, o hip hop de Nova York também influenciou muito esse estilo de se vestir, né? Com as camisetonas ainda também, né? Bem largonas, acho que mais largas ainda do que o surf. E os caps, os bonés. E podemos ver também esse estilo no GTA. Estilo, exatamente. Ele imprime exatamente esse estilo de streetwear nova-iorquino. Né, então, quando você estiver jogando o seu GTA e a sua mãe fala assim: menino, vai estudar? Você fala: já estou estudando inglês. Muito aqui, bem. Ó, roupa dos caras do GTA. Muito bem, mas só por algumas horas. É, né? Só por algumas horas, senão. E sempre falando junto com o jogo, né? É. Repetindo, sempre que eles repetindo estão falando. Repetindo tudo, nem tudo, né? Quer esse jazz. Gente, evitem algumas áreas ali onde tem bastante barzinho no GTA. As mulheres de lá, elas não prestam. Que louco. A outra, né? Há também o Japanese fashion, que aí veio logo depois desse estilo de hip hop, que é aquela vestimenta mais extravagante do japonês, né? Estilo também K-pop, J-pop também, que é aqueles cabelos coloridos, ou aquelas roupas mais chamativas, né? Com mais colorful clothes, né? Que a gente chama. Roupas bem... Os Power Rangers.
Então, o streetwear em si, ele é o estilo mais extravagante mesmo. Próximo estilo que nós vamos falar é o casual. Qual que seria esse estilo? Ele é o estilo mais padrão de todos, né? O casual, ele não é nem extravagante, ele não é nem formal. Ele é, na verdade, o mais casual. Na verdade, ele vem da palavra casual, ou seja, de uma situação natural. Então, é um estilo de se vestir natural. Qual que é o estilo mais natural e comum que a gente vê na rua? É a shirt, a white shirt, camiseta branca, e o blue jeans, né? O jeans azul, que é bem, bem comum. Acho que todo mundo aí em casa tem um blue jeans, certo? Exatamente. E quer um exemplo de um blue jeans para vocês, na verdade, entenderem esse casual? É só vocês verem o... Vai aparecer aqui na telinha, o editor vai se virar, o Homer Simpsons. Ele tem um estilo... Casual. Casual. Exatamente. Tá vendo? Perfeito. Branco, direitinho. Isso. E também o sneaker. Todo mundo tem como referência a palavra shoes, né? Que é sapato. Shoes é, no geral, sapato, qualquer tipo de calçado. Então, chinelo, bota, sandália... Tênis é shoes, tá? É o sapato em geral. Agora, o sneaker não é o chocolatinho, tá? Ele é escrito diferente. Ah, já pensei que era chocolatinho. Não, ele é escrito diferente. Qual que é a diferença de sneakers e o sneaker? O sneaker... Na verdade, os dois a gente fala no plural, né? Os Sim. dois são sneakers, tá? E a diferença do sneakers chocolate pro sneakers tênis, o sneakers de chocolate é um nome. Tá, ele é escrito com CK. Ou seja, um nome próprio. O nome, é isso, exatamente. É o nome de uma marca. Agora, o sneakers de tênis, ele vem da palavra sneak, que é andar silenciosamente, andar furtivamente. Então, ou seja, os sneakers são calçados que não fazem tanto barulho. Diferentemente de um salto, né, que é um high heel. Que faz muito barulho. Então, sneakers vem da palavra sneak, que é andar furtivamente, ou seja, é um calçado que não vai fazer barulho. E aí eles adaptaram isso para palavra, para o nome do calçado, certo? Então, sneakers também faz muito parte do casual style, né? Do estilo casual. Lembrando, esse estilo nós temos blue jeans, t-shirt e sneakers. Boa. Fechou? Terceiro tipo, terceira vestimenta, nós chamamos de business casual. Ele é o business, que tem a ver com negócios, né, comércio, ou seja, ambiente de trabalho. E o casual, uma coisa mais despojada. Então é aquele ambiente de trabalho que você não necessita estar formalizado, né, ter uma vestimenta formal. É uma vestimenta mais tranquila, mas também não é uma coisa só casual, é uma coisa mais largada ou qualquer coisa que você pode vestir. Geralmente tem um uniforme, né, como... Aqui da Macrobyte e o do Nathan também. Esse seria um business casual, tá? Mas padronizando, a gente poderia usar a khaki pants, né? A calça khaki. Para mulheres, para women, a gente poderia utilizar a skirt e polo shirts, aquela camisa polo mais não tão formal, né? Mas ela é mais. No, God! No, God, please, no! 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 Mais confortável. Ela é mais confortável. E também é um dress code para você poder ir jantar num lugar, né, mais sofisticado, né, que não seja tão popular, dá pra você usar um business casual nesse lugar. E lá nos Estados Unidos é bem comum você ver esse tipo de vestimenta no dia a dia, principalmente em Nova York, New York, que é uma cidade metropolitana, assim, bem empresarial, igual São Paulo. Vamos colocar aí um trechinho da musiquinha de New York, só pra dar trabalho pro editor. Não. Que é New York? Aquela música é assim, New York, New York. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. Uma curiosidade em relação ao business casual. Long sleeve
shirt. Qual que seria? É a camisa de manga comprida, né? Sleeve, manga, né? E shirt, camisa, né? Camisa no geral a gente fala shirt, tá? T-shirt pra camiseta. Shirt pra camisas no geral, como camisa social ou qualquer outro tipo de blusinha ou camisa. Agora, você que fica falando que o inglês é complicado, olha que interessante. Em português eu vou usar uma seguinte frase. Deixei minha manga cair. Que manga? A manga da blusa ou a manga fruta? Então, agora em inglês, já não. Em inglês nós conseguimos identificar essa diferença. Em inglês, manga de blusa é sleeve, como eu já disse. E manga de fruta é mango, tá? Então a gente tem muitos homônimos também no português, assim como no inglês também temos. É, só que no português é mais comum a gente ter esses homônimos, tá? Porque a gente tem mais palavras. No inglês não é tão comum assim. Próximo estilo é o smart casual. Bom, então o smart casual é um estilo norte-americano de se vestir, mais voltado para festas. Pode ser casual, né, comum, mas ela é um pouco mais elaborada, né? Então, por exemplo, a gente tem a sleeveless dress, né? Sleeveless dress. Dress, vestido, e sleeve, o que que era sleeve? Manga. Manga. E o less no final de sleeveless é sem. Então toda palavra que tiver no final less é que ela é sem. Então sleeveless, sem manga. Headless, sem cabeça. Sem cabeça, exatamente. Sim. E o masculino a gente usa bastante aquela skinny pants. Então pants são as calças e skinny é aquela calça mais agarrada. Skinny vem de magrelo, de que é mais colado na pele, ou seja, a palavra skin, pele, skinny, que é bem colado à pele, bem juntinho. É, ela é uma calça mais justa, né? A gente tem skinny pants aqui também no Brasil, que a gente fala calça skinny, né? Normal, a gente fala, não traduz skinny, né? E por ela ser colada, certo? E a gente pode usar esse termo skinny também como um termo pejorativo também. Xingar ou fazer bullying com a pessoa de magrelo. Chamar a pessoa de magrelo, né? É, flamingo. Próximo estilo que nós vamos falar é o estilo business. Business. Que é estilo mais de negócio, mais, né? É um estilo mais voltado para negócios, para empresa. É um estilo mais formal, mas não 100% formal. É só ali pro ambiente de trabalho. Você vai usar uma shirt, como o Nathan está usando, tá? Uma tie, que é a gravata que ele está usando. E social pants. Pants, calças. Social, social. Calças sociais. É uma vestimenta para um ambiente de trabalho um pouco mais formal, né? No, sei lá, para empresários, né? Para empreendedores, administradores, pessoas com cargo um pouco mais que exigem esse grau, né? Que exige esse dress code dentro do ambiente de trabalho. Isso, exatamente. Também no office, né? Isso. Office, no escritório. Então é uma vestimenta mais para escritório, né? Para essa área de negócios. Bom, e o último da nossa lista, não menos importante, é o estilo black tie formal. Isso, boa. O black tie é um termo que a gente usa bastante aqui no Brasil. Por exemplo, não sei se vocês já ouviram falar numa festa black tie. Ou seja, uma festa black tie é uma festa com vestimentas bem formais. Aí é o auge do formal. No black tie, o que a gente vai usar? A gente vai usar o tuxedo, tá? Tuxedo, que é o terno, né? E a gente chama aqui de smoking, né? Isso. O tuxedo, ele é o terno mais formal, né? O estilo de vestimenta mais formal que o homem tem. Para a mulher, a gente tem o dress, o long dress, né? Vestido long dress para festas mais formais. Ou a gente tem também o bow tie. A gente aprendeu tie, que tie é gravata. Agora o bow tie é a gravata borboleta, né? Ela é um pouco mais formal, tá? E também você pode usar o waistcoat, certo? Coat, casaco, né? Waistcoat, waist, cintura. É aquele colete, é um casaco de cintura, né? A waistcoat, aquele colete mais formal também.
Bom, galera, esse foi o nosso vídeo de inglês de hoje. Algumas curiosidades em relação às vestimentas. Se você tem alguma curiosidade, coloque nos comentários o que vocês gostariam de saber de cultura, vestimenta ou qualquer outra coisa na língua inglesa. Isso. Ok, Diego? Ok. Coloque nos comentários também quais desses dress codes vocês utilizam mais no dia a dia, né? Se você é mais streetwear, casual, business casual, smart casual, business e black tie. Na descrição desse vídeo, a gente vai deixar um joguinho para vocês treinarem o vocabulário de roupas, tá? De clothing, que a gente explicou algumas palavrinhas aqui, né? A gente deu alguns vocabulários para vocês e vocês aprendem mais jogando. Bom, então não se esqueçam, gente, se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os nossos vídeos, certo? E na semana que vem nós vamos gravar um vídeo legal para vocês falando de jogos de videogames em inglês com a sua tradução e algumas curiosidades também. Então é isso aí, galera. Obrigado pela sua participação até aqui. Até mais. Goodbye.